seguite con tutti i tutte le ore di Me mostre para onde vamos fazer o pushback. Eu vou fazer que se for com o seguinte motivo, cara, galera. O locador já está a caminho. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Rebocador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Operação completa. Acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere.
Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar à sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo.
Thank you.
bom, galera, vamos retornar por Palermo. Para onde vamos fazer o pushback? Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o regulador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Operação completa, acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o...
20, 10,